Rapaziada, começou o videozão aqui. Já deixa o like, compartilha com todo mundo. Hoje nós vamos estar experimentando as comidas árabes. Já estamos aqui com o novo mano. Kunaile. Vambora, cara. As comidas árabes, velho. Então é o seguinte, rapaziada, a gente vai testar. Testar não, né? A gente vai experimentar comida de vários países. Tem vários. Comida árabe, tem pizza que é italiana. Italiana. Faz o. De Portugal. Faz o italiano. Cotinha. E tal. Entendeu? Então a gente tá meio aqui como três degustadores do Fluxo. Vamos tá descobrindo curiosidades sobre a comida, vamos experimentar e vamos dar nossas opiniões aqui sobre cada comida. Acho que é da hora, é da hora. Assim, tem umas comidas que são meio óbvias, por exemplo, pizza. Todo mundo, porra, come pizza toda hora. Mas tem algumas outras comidas, creio eu, que a produção trouxe alguma uma outra comida aí que a gente, sei lá, quando experimentou, que é diferente. Então, bora pro vídeo. Chama! É isso, rapaziada. Primeiro prato é o prato predileto do mano Max, pizza. Cara dele de que é predileto. Cara. Ai, Calica! Queijozinho de cria. Mano, vocês gostam de pizza? Vocês amassam a pizza? Pizza é a larica principal do gamer, né, mano? Você tá lá batendo aquela ranqueada, pô, bateu a larica. Vou comer um negócio fácil. Ontem, inclusive, eu tava fazendo pizza. Live, eu pedi uma grande de 8 pedaços. Não. Comi 6 dos 8. Easy. Muito essa bom. É de quê? 4 queijos? 4 queijos. Vamos experimentar então da nossa. Bora lá. Bora. Quatro queijos, bem cremosa. Boa, hein? Acho que pizza. O cara fazer uma pizza ruim, ele tem que ser muito ruim. Não tem como uma pessoa fazer uma pizza ruim, é muito difícil. Creio eu. Cara, acho que essa pizza tá bem melhor do que o normal, porque eu acho que eu tô com muita fome. Uhum. Eu não como às 10 horas, então ela tá. Quê? Sério. Você tá meio seco hoje. Tô meio seco, né, mano? Tô meio branco. Tá muito boa, velho. Uhum. Mas tava. Caralho, mano, mas tá amassando a pizza ali. A lenda. Muito boa. Brabo. Pizza, pra mim, é uma das melhores lanches, um dos melhores lanches. Da máquina, o menino falou, tá fazendo live, não dá pra tu preparar uma parada, então tu pede rapidinho. Entre hambúrguer e pizza, eu prefiro pizza, quase sempre. Pizza é melhor mesmo. Deixa aí nos comentários qual é o lanche que vocês preferem. Comenta aí com a gente aí. E se não for um lanche tradicional, comenta pra gente aí o que, que você gosta de fazer pra lanchar. Porque tem uma pessoa que tem um gosto peculiar, que nem o Mano Max fez no outro vídeo, um pão com Doritos e batata palha. Não sei, comenta aí o que, que vocês gostam de lanchar, bora. Rapaziada, eu pedi um ketchup aqui, né, pra crescer. Sentar na minha pizza e agora eu tô sendo oprimido. Pela rapaziada. Porque ele é descendente de italiano. E lá na Itália, a galera, os italianos, pelo menos que eu conheci, eles reclamam que o ketchup tira o sabor da pizza. Ele meio que a pizza vira um ketchup gigante mastigado. Não, mas comenta aí. Você come pizza com ketchup ou sem? Não, eu como. Eu particularmente boto ketchup. Mas é dos BR, você é italiano. Devolve a pizza. Ah, então faz ketchupzinho sem. Caraca, ele vai vir de verdade. Bota nos comentários aí. Com ketchup ou sem? E vamos pro próximo. Próxima comida. Vamos, rapaziada, degustação número 2, um lanche aqui, ó, aquela coisa toda. Aí já tá fazendo um fight aqui que todo mundo quer essa aqui, então a gente vai dividir ela em 3 pedaços. Não, meio. Mas é do meio? De onde que é a esfirra? É da... Não, pra ver, divulgar? Não, país, a gente país, não, de graça. País. Não, tá. Amar. É... De onde vem a esfirra? Alemanha. Sou boga. Não é não? Sou boga. É de onde, Vamos ver. Argentina. É isso, mano, Max. Arábia Saudita. Tá maluco? Pega a esfirra de vocês aí. Vou pegar essa do meio aqui, mano. Vou botar ketchup na esfirra, cadê o ketchup? Vou pegar esse aqui, então. Vai, meu primeiro. Isso aqui é o quê? Um cream cheese? Ela come, eu logo viro ela assim, ó. Bora. Independente de tudo, ela tem um gosto bem característico de esfirra. Parece muito esfirra. Eu acho que é esfirra. E ela é leve. Muita gordura. Gostou? Só gostei. Mas ela é bem levinha. O ketchup ficou bom. Eu gostei. Esfirra, durante um tempo eu comia muito. Quando eu trabalhava de garçom fora, aí acabava o expediente. Na noite, garçom não, barman. Aí juntava geral, a gente passava lá e comprava um porrada de esfirra. É um daquele lugar lá. É um realzinho pra daquele um lá, botão. Daquele lá. Daquele lugar. Daquele. Muito bom. Eu vou dar outra mordida aqui que gostei mesmo. Produção. Quero comidas exóticas, produção. Me traga uma comida exótica. Vai ser difícil eu desagradar de qualquer comida aqui, porque eu sou um cara que come tudo, entendeu? Eu só não gosto de coentro. Coentro é horrível. Mano, eu amo tempero. Coentro, pimenta. Nossa, coentro é muito. Salsa, cebolinha. Não, isso agrião. Sim. Mas coentro tem um gosto forte. Mas não, eu não gosto, não. Então eu gosto muito. Eu tô até salivando. Comida, Próxima. Bora, inclusive, eu queria deixar um adendo aqui sobre os temperos, que uma vez eu fui pra Bahia. Mano, que culinária magnífica. Estou de parabéns. Hudson. Eu tava. Bora na casa do Hudson pra almoçar. É isso. Concordo. Próxima receita. Comida japonesa, mas pra quem não sabe, aqui uma curiosidade. A comida japonesa, que são os pratos, na verdade, são da China, não do Japão. Lembrando, rapaziada, nunca comi uma comidinha japonesa. Nunca? Nunca. Vou te dar uma dica. Quando eu comecei a comer, eu não gostava muito do bagulho cru ainda. Então o que eu gostava de comer era esse aqui, ó, hot roll, que ele é meio fritinho. Então eu já vou nele. Esse aqui é dos iniciantes mesmo. É. Agora o que eu mais gosto é um desses aqui. Na real, era aquele de salmão, né? Só. Peraí, peraí. Não é meio fritinho? Parece salgado. Não é,
é bom. Cara, salgado, pô. Cadê o shoyu, produção? Não tem shoyu? Shoyu? Comida japonesa? Produção. E cadê o harumadog? Harumadog. Produção, me dá tem o harumadog, não? Dá o ketchup, vou colocar ketchup também no... Boa. E harumadog? Tem harumadog? Vamos ver, vamos ver. Os caras me oprimiram aqui, vou colocar ketchup, então. Aí, vamos ver, né? Tu quer? Quero, vamos ver. É muito... Vamos ver. Mano. Mano, o Matos é bom, mano. Ele é bom, esse cara tem futuro. Ele quem contratou ele? Mano, você quer vir pro Fluxo? Baquezeira. Me chama, Baquezeira. Esse cara é bom. Eu amo. Eu vou botar até um caldo aqui, ó. Não, bota aqui também. É pra mergulhar ali, pô. Já pega um pouquinho de wasabi. Esse negócio verde é menta. Esse ele vai gostar, Nino. Isso aqui é muito bom. Isso aqui é menta. Tu coloca nele e morde. Mano, pega um pedaço. Aqui, ó. Aqui dá um pedaço pra ele experimentar. Não, comida japonesa, ó. Você tem que usar um pauzinho. Eu tô falando pra ele colocar menta, que é a melhor coisa. Ele esqueceu de botar menta. Não, tem que botar no... Bota mais atrás, assim, ó. No início dele. É, acho que não vai dar muito certo, não. Boa, cadê? Assim. Ó, antes, o que tu vai fazer? Pega aqui um pouquinho dessa menta, pega um bagulho e come. Essa menta é muito boa. É refrescante. Essa menta aqui? Uhum. Verde. Vou pegar um pedacinho maneiro. Isso. Que ela é bem levinha. Não pega só a menta. Um bagulho de baixo não, só a menta. Isso aí, esse bagulho verde. Tá conseguindo. Esse pauzinho é difícil, mano. Eu fiquei. Muito tempo pra aprender a usar isso aí. Dá um garfo aí. Água, produção. Pô, você viu, Eca? Água, produção, água. Que nojo, dá água aí. Ficou bolado. Dá água, produção. É o que esse daí? É o wasabi que chama, meu negócio. É um animal? Que nojo. É caldo de trash da trash, homem. Ele botou na boca e fez mó cara. Vai virar meme, certeza. Bora pra próxima. Cadê vocês? Vocês não comem, não? Eu comi. Aí, na moral, tem condição não, cara. Cadê o meu? O Nino pegou o meu ainda, esse miserável. Tá aqui, ó. Uhum. Pegou gostando daquele bagulho verde. Na moral, gorilão, se tiver chance, vai pro Japão, mano. Meu sushi de lá, raiz. Outro nível. Vamos junto. O cara fica. Bora, Japão, nós três. Nós três no Japão. O cara fica no meio, tu vê ele fazer tudo. Cortando peixe. Cortando peixe, pá, botando. Lá flutando. Flambando. Lamba. Já foi, já, né? Já foi pro Japão. Viajou o mundo todo, jogando quad. Então, código não é porque é Rainbow Six, mano. Mano, é isso, uma mentira. Eu não sei porque ele fica aqui com a gente, que ele falou que ele gosta é do esporte, que os últimos campeonatos que ele fez $2 milhões jogando. Ah, o cara. Uhum. Vai lá na Liquipede lá, Ninex. Bora, é isso. Vamos. Próxima. Vê um pedaço de negócio. Vamos pro próximo aí. Come o um negocinho verde aí, já que ele comeu. Come o um negocinho verde. Duvido. Come o negocinho verde. Eu odeio. Come o um negocinho verde. Eita, vai. Caralho, pegou uma bitecão. Leva isso embora, toma. É isso. Bora pro próximo. Próxima comida. Que próximo? Dá água aí. Esse negócio é muito ruim. Vamos lá, rapaziada. Próximo prato. Esse aqui é o nosso último. Então já vai deixando aquele likezão. Se inscreve se você gostou. Se você já comeu algum desses pratos aqui. E comenta aí o que você acha dos pratos. Visualmente, você que nunca comeu. De onde que é esse prato? México? Agora calma. Cadê o chapéu? México. Eu chuto México. E você, mano? Paraguai. Ele só vai na Argentina, Paraguai. Tu? Acertou. Ele é bom. Ah, eu manjo, né, pai? É porque também ele é gringo, né? Vamos fazer o desafio aqui, então? Vamos então, comer aqui, ó. Vamos. Eu como de um lado, você come do outro. Eita. Vai. Bora. Opa. Mas peraí, deixa eu... Não, tem que ser eu. Vai, ele bota o caldo. Deixa eu adicionar aqui. Eu boto o caldo. Adiciona o caldo aí. Esse molinho é bom, hein, mano. Bota a porra aí, mano. Que pariu, mano. Bota a mão, mano. Bota do outro lado aqui, mano. Olha, mano, mas... É, aqui é pra você. Aí, tá bom. Mas antes, deixa o likezão aí, você que não deixou o likezão, e vamos que vamos. Você quer entrar aqui no meio? Não, pode ir. Agora eu vou experimentar aqui. Pô, comida é bom demais, mano. Na moral. Tem um gosto meio de peixe, meio frango. Acho que é um peixe de frango. Não é? Peixe de frango. Vê? Que muito que é bom, eu gostei. O que é melhor que comer, gorilão? Isso é que eu não sei o nome, eu nunca tinha comido. Dá uma nota. Primeira vez. Então dá uma nota. 10. Bom, 8. Eu gostei. 8,5. Eu nunca tinha comido isso, não. Que isso? Qual o nome disso? Acho que é rocambole. Bora comer isso também. Chutaco. Mas você também esse? Rocambole. Rocambole de frango. Bora ver isso aqui. Agora eu quero degustar isso aqui. Ele vem embrulhado num Doritão. Eu como uma metade, você é outra? Eu vou dizer gigante. Vou comer a metadinha. Boa. Vou comer a metadinha, deixar a metadinha pro Nani. É bom. Metadinha? Vai abrir live e coma agora. Mastigado. Muito bom. Tá pintando. Tá aguentando nem respirar o gorila, tá? O tanto é todo. Tropa, esse foi o vídeo aí, tá geral aqui, ó. Como? Olha o buchão do gorila, que porra, tá forte. Já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha muito. E é nóis, tropa. E rapaziada, se você gostou desse tipo de conteúdo, deixa no comentário aí se vocês querem ver nós provando mais delicinhas dessas. É nóis, tropa. E se bater 100 mil likes, mano, o Max vai comer uma colherzinha de wasabi do negócio verde.
É, isso aí, um colesão. É, pode ser, não é pensa, pode ser, é isso. Valeu! Valeu, tamo junto. Falou, tropa.